O pastor David, há um tempo atrás, ele começou a expor uma série de sermões em cima de parábolas. E, como ele sabe que eu gosto muito de parábolas, então ele me deu aí uma sugestão. Por que também você não começa a pregar em parábolas? E eu acatei essa sugestão. Como um bom amante de parábolas, eu acatei essa sugestão. E hoje eu quero falar com vocês a respeito de uma das parábolas mais conhecidas da Bíblia. Que é a parábola do filho pródigo, que é essa parábola que tenho certeza que todo mundo aqui já leu alguma vez na vida. Eu tenho certeza absoluta que você já ouviu uma história, você já ouviu alguém contando essa historinha quando você era criança. Mas o grande problema que nós encontramos hoje é que a maioria dos cristãos simplesmente não consegue entender e interpretar uma parábola. Quando eu era criança e ia na igreja, eu ouvia várias vezes as pessoas usando essa parábola para dizer que esta é uma parábola que deve ser usada naquele caso em que algum desviado volta para a igreja. Eu tenho certeza que você já ouviu algo desse jeito. Você já ouviu alguém explicando essa parábola como que a parábola do desviado. Mas será mesmo que Jesus queria transmitir? essa ideia de que a mensagem daquela parábola deveria ser aplicada a um desviado, a maioria dos cristãos hoje não consegue sequer entender e interpretar uma parábola. A prova disso é que quando você vai para o YouTube e você digita lá a parábola do filho pródigo, ouve. Cada um fala uma coisa. E você fala, mas isso não é possível. Como é que cada um pode falar uma coisa em cima de um texto bíblico? Como é que cada um pode interpretar de, de formas diferentes? Cada um tem sua forma de interpretar. Alguma coisa está errado aqui. E o que está errado é que tais pessoas simplesmente desconhecem uma chavinha mágica para interpretar a parábola. Existe um princípiozinho muito simples e fácil para se interpretar uma parábola. E se você não respeitar esse princípio, ah, você vai criar aí um um monstro teológico em cima de uma parábola, ou seja, você vai afirmar algo que Jesus nunca quis afirmar com a parábola. Então guarde aí o que eu vou te dizer, para que você não cometa esse erro ao interpretar uma parábola. Primeira coisa, guarde, parábola é sempre uma resposta dada. Então todas as vezes que você abrir diante de uma parábola, entre com essa chave em suas mãos. Ela vai abrir a porta do entendimento. Parábola é sempre uma resposta Dada. Uma resposta dada a quê? Primeiro, há uma pergunta direta, em alguns casos. Por exemplo, Jesus, quem é o meu próximo? Uma pergunta. Então, contou a parábola do bom samaritano. O que, que Jesus quer responder com essa parábola? Ele quer simplesmente responder ao discípulo quem é o próximo dele. E naquela história que você conhece muito bem, aquele que foi espancado pelos salteadores passa lá o levita, passa o sacerdote, pessoas que deveriam ajudar e, de repente, quem é que ajuda? Alguém que você menos esperava, o samaritano, que era o povo odiado pelos judeus. Então, as parábolas, elas estão ali para dar uma resposta a algo que foi perguntado. Mas há ocasiões em que a parábola também responde não a uma pergunta direta. Em alguns casos, a parábola responde a uma situação. Jesus viu algo, presenciou algo, ouviu algo, alguém criticou Jesus e ele, opa, isso eu preciso dar uma resposta. Preciso responder isso aí. Então ele conta uma parábola. Se você consegue identificar o que levou Jesus a contar a parábola, então você consegue interpretar a parábola. Mais uma dica para você: parábolas contêm apenas uma mensagem, apenas uma verdade. O que você vê por aí são que pessoas atribuem às parábolas inúmeros significados e números. Essa parábola significa isso, é para mim isso significa aquilo e cada um tem aí o seu significado da parábola. Saiba, a parábola é uma única verdade. Eu sei que tudo isso que eu falei, que o pastor David já deu na introdução, mas isso aqui para você colocar aqui pisar na sua mente, guardar ela para você nunca mais esquecer. Se você fizer isso, saiba, você será um bom intérprete de parábola e você vai amar a parábola. E eu quero hoje com os irmãos expor essa parábola famosa que você já leu inúmeras vezes, você até sabe citar de cor, você já contou essa historinha para o seu filhinho. Então, peço para que você se coloque em pé nesse momento. Nós vamos ler Lucas, capítulo 15, versículo 11 até o 31. Lucas 15, 11 a 31. Todos encontraram? Sim. Jesus continuou: Um homem tinha dois filhos. O mais novo disse ao seu pai: "Pai, quero a minha parte da herança." Assim, ele repartiu suas propriedades entre eles. Não, muito tempo depois, o filho mais novo reuniu tudo o que tinha e foi para uma região distante. E lá desperdiçou os seus bens vivendo irresponsavelmente. Depois de ter gasto tudo, houve uma grande fome em toda aquela região e ele começou a passar necessidade. Por isso, foi empregar-se com um dos cidadãos daquela região, que o mandou para o seu campo a fim de cuidar de porcos. E ele desejava encher o estômago com as vagens de alfarrobeira que os porcos comiam, mas ninguém lhe dava nada. Caindo em si, ele disse: Quantos empregados do meu pai têm comida de sobra e eu aqui morrendo de fome? Eu me porei a caminho, voltarei para o meu pai e lhe direi, pai, pequei contra os céus e contra ti, não sou mais digno de ser chamado teu filho, trate-me como um dos teus empregados. A seguir, levantou-se e foi para o seu pai. Estando ainda longe, seu pai o viu e cheio de compaixão, correu para o seu filho, o abraçou e o beijou. O filho lhe disse, pai, pequei contra os céus e contra ti, não sou mais digno de ser chamado teu filho. Mas o pai disse aos seus servos: Depressa, traga a melhor roupa e vistam nele. Coloque um anel em seu dedo e calçados em seus pés. Tragam um novilho gordo e matem-no. Vamos fazer uma festa e alegrar-nos, pois este meu filho estava morto, voltou e voltou à vida. Estava perdido e foi achado, e começaram a festejar o seu regresso. Enquanto isso, o filho mais velho estava no campo quando se aproximou da casa, ouviu as músicas e as danças, e a dança, então chamou um dos servos e perguntou-lhe: "O que estava acontecendo?" Esse lhe respondeu: "Seu irmão voltou e seu pai matou o um novilho gordo porque o recebeu de volta são e salvo. O filho mais velho encheu-se de ira e não quis entrar. Então o pai saiu e insistiu com ele. Mas ele respondeu ao seu pai: "Olha, Todos esses anos tenho trabalhado como escravo a teu serviço e nunca desobedeci as tuas ordens, mas tu nunca me deste nenhum cabrito para eu festejar com os meus amigos. Mas quando volta para casa esse teu filho que esbanjou os teus bens com as prostitutas, mata um novilho gordo para ele. Disse o pai, meu filho, você está sempre comigo e tudo o que eu tenho é seu, mas nós tínhamos que celebrar a volta deste seu irmão e alegrar-nos, porque ele estava morto e voltou à vida, estava perdido e foi achado. Os irmãos podem se assentar. Antes de mais nada, a nossa missão aqui é descobrir o que levou o nosso Senhor Jesus a contar essa parábola. Ou seja, a pergunta feita ou a situação em que ele viu a necessidade de contar essa parábola. Quando nós lemos o versículo 11, o texto começa assim: Jesus continuou. Isso, evidentemente, nos leva a voltar um pouquinho para trás, porque se ele continuou, é evidente que ele está contando uma parábola. É evidente que atrás disso também vem uma outra parábola. Aí nós encontramos a famosa parábola da moeda perdida. E no verso 8, a parábola começa assim: Ou qual é? Opa! Chegamos em Ou. Isso significa também que não dá para identificar o que levou Jesus a propor essa parábola. Aí nós voltamos um pouquinho mais, nós encontramos a parábola ah, da, da ovelha perdida. Aí então nós chegamos no, versículo, no capítulo 15, versículo 1, e nós descobrimos o que levou Jesus a contar essa parábola. Então. É, são três parábolas para ilustrar uma única verdade, e aquele que você paga um leve três. Então hoje você vai levar três interpretações de parábola, pagando apenas o preço de um. Versículo, capítulo 15, versículo 1, diz assim: todos os publicanos e pecadores estavam se reunindo para ouvi-lo, ouvir quem, Jesus. Mas os fariseus e mestres da lei o criticavam, dizendo: Este homem recebe pecadores e come com eles. Aí o versículo 3, então, ou, ou seja, por essa razão, por esse motivo, Jesus contou essas parábolas, essas três, aliás, são quatro parábolas que Jesus contou para confrontar os, public, os fariseus e os mestres da lei. Então, coloque na sua mente o cenário, imagine a cena agora, né? leia imaginativamente, coloque isso na sua mente. Imagine Jesus assentado com duas classes de pessoas, gente fina, gente boa na época. Publicanos e pecadores. Quem são os publicanos? Os publicanos eram judeus que haviam se vendido para o Império Romano. Prestavam serviço ao Império Romano cobrando impostos, impostos dos seus compatriotas. Até aí nenhum problema, era obrigado a pagar imposto mesmo. Mas o problema é que o próprio Império Romano autorizava eles a cobrar a quantia que eles quisessem. E o que, que acontecia geralmente? Eles extorquiam seus compatriotas. Eles cobravam a mais dos seus compatriotas. E por isso eles eram odiados pelos judeus. Judeus passavam distante de um publicano, porque era um traidor da pátria. Traiu o seu próprio povo. Então era uma classe de pessoa rejeitada, que jamais você veria um judeu sentado à mesa comendo com esse tipo de pessoa. Mas Jesus está lá, sentado com publicano. Aí, nós temos uma outra classe de gente boa, os pecadores. Os pecadores, ah, essa forma de chamar as pessoas era uma forma pejorativa, que você vai ver isso também em Gálatas Paulo usando essa forma. Os judeus chamavam os gentios, ou seja, os não-judeus, os não-descendentes de Abraão, de pecadores. É equivalente a chamar alguém de pagão hoje em dia, mais ou menos isso aí. Então, era uma forma bem pejorativa. De se referir aos gentios, os pecadores. Que também era impossível você ver um judeu sentado à mesa para comer com um dito pecador gentil. Por quê? Porque para você hoje, para mim, quando a gente senta na mesa para comer, a gente só pensa em encher a barriga. Mas para o um judeu envolve muitas coisas. Envolve a exposição da Torá, havia a questão das comidas que podia comer, né? coisa animal impuro, etc. e tal que o gentio não estava nem aí. Então havia exposição da Torá, havia comunhão, o festejar, o alegrar-se. E por causa disso os judeus se afastavam. E quando você lê lá em, A, em, em Gálatas capítulo 2, você vai perceber que Pedro quando ele está lá em Antioquia ele está comendo com os chamados gentios, pecadores. De repente chega os da parte de Tiago, os judaizantes. Pedro faz o quê? Se aparta deles, temendo o que eles iam falar. Ou seja, por que, que Pedro fez isso? Porque era inconcebível, na mente de um judeu, sentar-se com um publicano e pecador. Mas nós temos aí, nesse quadro, o Senhor Jesus à mesa, sentado, comendo com eles. E isso causou um celeuma nos religiosos da época. E os religiosos da época, que são apresentados aqui como os fariseus e os doutores da lei, eles, ao olharem essa cena, Jesus alegremente comendo, expondo, ensinando aqueles gentios, publicanos e pecadores, os religiosos falaram: esse come com esse tipo de pessoas. Então, Jesus começa a contar uma parábola para dar uma resposta a isso. E aí a gente vai ler as três parábolas agora. E se você tiver uma caneta. Marque aí as palavras que eu vou te direcionar. Então Jesus contou esta parábola. Qual de vocês que possuindo 100 ovelhas e perdendo uma, não deixa as noventa e nove no campo e vai atrás da ovelha perdida até encontrá-la? E quando a encontra, coloca a... Marque essa palavrinha. Alegremente. Risca ela aí na sua Bíblia. Alegremente nos ombros e vai para casa. Ao chegar... Reúne seus amigos e vizinhos e diz: marca de novo, alegrem-se comigo, pois encontrei minha ovelha perdida. Eu lhes digo que da mesma forma haverá mais, marca aí de novo, alegria nos céus por um pecador que se arrepende do que por 99 justos que não precisam arrepender-se. Chegamos na outra parábola. Ou. Qual é a mulher que possuindo dez dracmas, tá? uma dracma é equivalente a um dia de trabalho braçal, então ela tinha dez dias de trabalho guardado, ela perdeu um dia de trabalho guardado, e perdendo uma delas, não acende uma candeia, vai à casa e procura atentamente até encontrá-la, e quando a encontra, reúne suas amigas e vizinhas e diz, marque aí de novo, alegrem-se comigo, pois encontrei a minha moeda perdida. Eu lhes digo que da mesma forma há, mais uma palavrinha aí, a mesma palavrinha, há alegria na presença dos anjos, dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. Marque essas palavras. Alegria. Aí nós chegamos na parábola do filho perdido, que é conhecida popularmente como a parábola do filho pródigo. Logo de cara nós já conseguimos identificar qual é o assunto da mensagem. Pelas repetições da palavra, alegrem-se, alegria. Então, o que Jesus quer realmente transmitir nessa parábola? Ele quer mostrar àqueles religiosos do seu tempo que ele estava alegremente com aqueles publicanos e pecadores, porque eles haviam sido encontrados por ele. Aqueles publicanos e pecadores eram a dracma perdida, é aquela ovelha perdida. Já os fariseus e doutores da lei, Nessa parábola da ovelha perdida é aquela aquele um que aqueles 99 que não precisam de arrependimento. 99 justos que não precisam de arrependimento. Então Jesus está confrontando a mentalidade dos fariseus. O conceito que os fariseus tinham com relação aos gentios, principalmente. Para um judeu, um fariseu principalmente, a ideia de salvação para um gentio era inconcebível. Na mente deles, quando o Messias viesse, Ia exterminar todo mundo, começando por Samaria. Mas não ia sobrar ninguém, só ia sobrar o povo de Israel. Mas aqui nessa parábola, nós encontramos, então, três personagens nessa parábola. Uma vez que nós já lemos o contexto, uma vez que nós sabemos qual é a, a mensagem por trás disso, nós facilmente conseguimos identificar nessa história quem são esses personagens. Talvez você já ouviu coisas que não tem nada a ver com o que eu vou falar aqui. Mas, pelo contexto, nós sabemos que o pai representa a pessoa de Jesus Cristo na história do filho perdido. Tá? O filho pródigo, que é o filho perdido, representa os, publicano, os publicanos e pecadores. E o irmão mais velho, que aparece nessa história, representa os religiosos da época, os fariseus e os doutores da lei. Então, facilmente nós conseguimos identificar quem são os personagens da história. E uma vez que você identifica o personagem da história, você, pronto, elucidou a parábola. Isso vai cercar a sua interpretação para que você não crie fantasias em cima desses personagens. O filho pródigo é o desviado que voltou. Não é um desviado que voltou. O filho pródigo nessa história eram publicanos e pecadores que se converteram ao ouvir a mensagem de Jesus. E Jesus está alegremente com eles ali, comendo a mesa não tem nada a ver com o um desviado. Então se você identifica o contexto, identifica os personagens na parábola, facilmente você consegue aplicar ela de forma correta. Quem é a dracma perdida? Agora vocês sabem quem é a dracma perdida. Aquela única ovelha que se perdeu, quem é aquela ovelha que se perdeu? Agora vocês sabem. Isso faz com que a sua aplicação não seja uma aplicação esdrúxula ou errada. Mas vamos lá então, Olhar a parábola do filho pródigo, olhando uh, as partes dela para a gente ver o que, que a gente pode aprender com ela, já que a gente já sabe o contexto, já sabe por que foi escrito, o que é que aconteceu, agora vamos dar uma olhada nela. Quando nós olhamos para a história aqui do filho pródigo, que representa os publicanos e pecadores, nós observamos que naturalmente essa parábola ela vai retratar a condição natural de todos os seres humanos porque quando nós olhamos para o texto o texto nos mostra que um homem tinha dois filhos o mais novo disse a seu pai pai quero a minha parte da herança assim ele repartiu suas propriedades entre eles não muito tempo depois o filho mais novo reuniu tudo que tinha foi para uma região distante e lá desperdiçou os seus bens, vivendo irresponsavelmente. E o irmão mais velho depois vai dizer que ele gastou todos os seus recursos com as prostitutas. O que, que nós percebemos aqui? Nós percebemos que aqueles publicanos e pecadores, até aquele momento, eles haviam seguido o curso natural da natureza deles, da natureza caída. Eles apenas seguiram as suas próprias inclinações. E talvez você deve se lembrar que um dia você também era assim. Talvez nesse momento você deve puxar aí na sua memória um dia em que você foi salvo por Jesus. Até aquele dia, você olhar para trás, você vai lembrar que até aquele momento você vivia o segundo curso natural da sua própria natureza. Talvez você desperdiçou o seu dinheiro com outras coisas, com drogas prostitutas ou, ou com outras coisas tolas como essas. Mas esse filho perdido que está retratando os publicanos e pecadores, é como se nessa história Jesus estivesse mostrando quem eles eram até aquele momento. E isso faz automaticamente refletir em nós aquilo que nós também éramos. Eu sei que se cada um vier aqui e contar a sua história, o seu passado, eu sei que nós vamos chegar à conclusão: vivíamos segundo o curso natural das nossas vidas. Paulo quando escreve em Efésios capítulo 2, versículo 1, ele diz assim: Aquela igreja de eleitos, aquela igreja de salva, diz o seguinte: Vocês estavam mortos em suas transgressões e pecados, nos quais costumavam viver quando seguiam a presente ordem deste mundo, o príncipe do poder do ar, o espírito que agora está atuando nos que vivem na desobediência. Anteriormente, todos nós também vivíamos entre eles, satisfazendo as vontades da nossa carne, segundo seguindo os seus desejos e pensamentos, como os outros éramos por natureza os merecedores da ira. Paulo está falando do passado daqueles irmãos. No passado vocês estavam mortos em suas transgressões e pecados. Vocês eram guiados pelo príncipe que agora atua. E vocês viviam satisfazendo os desejos da carne de vocês. Aqueles publicanos e pecadores até aquele momento viveram também. Satisfazendo o desejo da carne deles. Por isso eles eram detestáveis diante dos judeus, diante dos doutores e fariseus. Porque a história, pelo menos, de um da, uma daquelas classes, nós sabemos o que mal ele fez, o quanto de mal ele fez. Traiu a sua própria pátria, traiu seus próprios companheiros. Mas a parábola do filho pródigo também. Ela retrata as consequências de uma vida longe de Deus. Todos nós aqui, até chegarmos a Cristo, vivemos, vivíamos uma vida seguindo o curso natural da nossa natureza, satisfazendo os desejos da nossa carne, cometendo pecados horrendos. Mas tudo isso que fizemos no passado é evidente que isso trouxe a você naquele tempo e talvez até hoje daquilo que você fez no passado. O que nós vemos nessa parábola é que ela retrata as consequências da vida de alguém que vive longe de Deus. O que aconteceu com aquele jovem, com aquele filho mais novo? Depois de ter gasto tudo, houve uma grande fome em toda aquela região e ele começou a passar necessidade. Por isso foi empregar-se com um dos cidadãos daquela região, que o mandou para o campo a fim de cuidar de porcos. Ele desejava encher o estômago com as vagens de alfarrobeiras que os porcos Você percebe os detalhes que o texto apresenta para nós? Mas aquele jovem, ele depois de esbanjar todo o dinheiro, o recurso que seu pai havia lhe dado como parte da sua herança, depois de tudo isso, houve uma grande necessidade ali, houve fome na região, e aí ele vai procurar serviço. Ele vai lá na empreiteira lá, e encontra um serviço. E onde é que ele encontra um serviço? Para cuidar de porcos. Porcos é aquele animalzinho preferido dos judeus. Sabe aquele animalzinho que o judeu tanto ama? Esse porco está colocado aqui. Com a intenção exatamente de dar uma cutucada nos fariseus, mostrando a situação em que aqueles publicanos e pecadores estavam, ou seja, no fundo do poço. Imaginar um judeu cuidando de porco, trabalhando dessa forma, ah, isso é inconcebível, porque um porco é um animal impuro. Aí Jesus está mostrando. Realmente esses publicanos e pecadores que estão aqui do meu lado, eles de fato chegaram ao fundo do poço, estão até cuidando de porcos. Mas a coisa você acha que não pode piorar, mas Jesus vai e cava mais um pouquinho. Ele desejava encher o estômago com as vagens de alfarrobeira que os porcos comiam. Ah, piorou a situação. Além de cuidar de porco, ele queria comer a comida do porco. Consegue imaginar uma situação pior do que essa? Um cidadão Judeu, ouvindo uma história dessa, alguém que foi cuidar de porcos. Opa, que coisa ruim é essa? Que coisa terrível! Espera aí, vou piorar mais um pouquinho. Ele queria comer a comida dos porcos. Ah, não. Aí a coisa ficou terrível. Mas Jesus cavoca mais um pouquinho. Ninguém lhe dava nada. A situação dele era tão terrível que nem comida de porco ele recebia. Então Jesus está retratando as consequências que aquele jovem na história colheu por escolher viver uma vida distante de Deus, por seguir o curso natural da tua vida. E era isso que havia acontecido com os publicanos naqueles dias e os pecadores. Até encontrar Jesus, viveram a vida seguindo o seu curso natural. E por isso colhiam as consequências daquelas suas escolhas. Por isso eles eram rejeitados. O os publicanos eram rejeitados, consequência daquilo que eles plantaram no passado. Certamente você deve estar se lembrando aí de alguma coisa que você fez no passado, de algum pecado que você cometeu, que até hoje você colhe consequências. Apesar de você ter ido a Cristo Jesus, Ainda hoje você colhe consequências de algo que você fez no passado, porque lá antes de você conhecer a Cristo Jesus, você andava morto em seus delitos e pecados, seguindo o curso natural da sua natureza caída. Mas quando nós olhamos para essa história toda, nós conseguimos identificar no, no jovem rico, no jovem rico, não, no, no, no filho mais jovem, um desejo a princípio de seguir o seu curso natural. E logo em seguida nós percebemos que o fato dele seguir a sua natureza caída trouxe algumas consequências. Mas nós também percebemos que o filho perdido, a história do filho perdido, retrata uma linda história de arrependimento e conversão. Que também reflete a sua história. Se você é um convertido, é claro. Vamos ver o que o texto nos diz. Caindo em si, ele disse. Quantos empregados de meu pai têm comida de sobra e eu aqui morrendo de fome. Eu me porei a caminho e voltarei para o meu pai, e lhe direi: Pai, pequei contra os céus, contra o céu e contra ti. Não sou mais digno de ser chamado teu filho. Trate-me como um dos teus empregados. A seguir, levantou-se e foi para o seu pai. Estando ainda longe, o seu pai o viu e, cheio de compaixão, correu para o seu filho, o abraçou e beijou. O filho disse: Pai, pequei contra os céus e contra ti, teu filho. Jesus está mostrando nessa parte dessa parábola que aqueles publicantes e pecadores eles de fato haviam reconhecido os seus pecados. A prova disso é que eles são retratados nas duas parábolas como a dracma que foi encontrada, da qual aquele que encontra aquela dracma se alegra muito aquela mulher e é retratado também como aquele pastor que encontra a sua ovelha perdida da qual ele põe nas suas costas e se alegra por ter encontrado então o que nós percebemos que nessa história Jesus está demonstrando para aqueles fariseus e doutores da Lei que os publicanos e pecadores estavam arrependidos que aquela era uma atitude de arrependimento o fato deles estarem sentados à mesa com Jesus ouvindo Jesus e por isso Jesus está alegre com ele. Isso de fato deve representar algo que aconteceu na sua vida. Esses três pontos da história do filho perdido aqui deve retratar aquilo que nós éramos e aquilo que nós somos hoje. Porque no passado você viveu o segundo curso natural da sua vida, sofreu as consequências e ainda sofre talvez hoje, mas um dia Aquele pastor foi atrás de você, que era uma ovelha perdida, te pegou, colocou nos ombros e se alegrou pela sua salvação. Um dia, aquela mulher varreu a dracma e foi ao seu encontro e te encontrou e se alegrou por isso. Então, essa história do filho perdido não é a história de um desviado, é a história de um cristão que se converteu quando Cristo foi atrás dele. É a sua história. É a minha história. Então, não use essa história para ilustrar a história de outras pessoas e de um desviado. É a história da nossa conversão. Se você pular um desses pontos aqui, se você acha, se você acha que você não é pecador suficiente, como eram aqueles publicanos e pecadores, sinto muito, você está amputando aqui a história. A história não lhe cabe. Talvez o último ponto também seja sombrio para você. Porque o arrependimento, ele vem mediante o reconhecimento de quem somos. Pai, eu pequei contra ti. Pequei contra os céus. Eu não sou digno de ser chamado teu filho. Reconhecimento. E eu sei que a sua conversão foi assim também, porque no dia em que você se converteu, certamente você chegou diante de Deus, desesperado, em prantos e disse, eu não sou digno. Me perdoa. Me receba como escravo. Então essa é a sua história. Essa é a história de todos os cristãos. Mas a parábola do Filho Perdido também ilustra o Pai. O pai é quem mesmo na história? Jesus. Tá? Então não confunda a doutrina: o pai é Deus, na, na teologia, o pai é Deus, Deus Pai, Deus Filho. Aqui uma parábola, tá? está ilustrando a pessoa de Jesus. Não confunda teologicamente: Jesus é o Pai. Não, isso é unicismo, isso é outra coisa. Tá? Aqui está ilustrando a história. O Pai é retratado como Jesus. Jesus, nessa história, ele demonstra seu infinito amor e misericórdia. Porque ele estava lá, sentado, comendo com publicanos e pecadores demonstrando o seu amor e a sua misericórdia. O texto nos diz: "Estando ainda longe, seu pai ouviu e cheio de compaixão. Cheio de compaixão, correu para o seu filho, o abraçou e o beijou. O filho lhe disse: Pai, pequei contra os céus e contra ti." Então, observe a atitude de Jesus aqui. É uma atitude de amor, de compaixão para com aqueles publicanos e pecadores. Mas o pai disse aos seus servos: "Depressa Traga a melhor roupa e vistam nele. Isso demonstra o quê? Que ele estava um maltrapilho. Estava fedendo porcos. Estava todo sujo. Estava como um dos escravos do seu pai. E o seu pai disse: Traga a melhor roupa. O pai tratou o filho como se nada tivesse acontecido. Traga a melhor roupa e vistam nele. Coloque nele um anel. Para quê? Para enfeitar o dedo? O anel representa a autoridade que ele tinha como filho, que havia perdido essa autoridade quando ele foi embora. O pai está restituindo ao filho a sua autoridade. E vista nele calçados, estava descalço. E andar descalço era o que os escravos do seu pai faziam. Então o pai está falando: Não, eu não vou receber você como escravo. Não vou receber você como um dos meus servos. Eu vou te receber como um filho. Eu vou te tratar como um filho. E na salvação é isso que Jesus faz conosco. Porque nós não somos dignos de ser chamados filhos de Deus. O que alguém acha que é? Ninguém que é, mas é assim que ele nos trata. Lá em João capítulo 15, Jesus diz o seguinte: "Já não vos chamo escravos, porque o escravos nada sabe, não sabe o que o Senhor faz. Por isso eu vos chamo amigos." Ele nos trata diferente. Porque Ele é bondoso e gracioso. Ele não nos dá aquilo que nós merecemos. Ninguém aqui merece ser tratado como filho. Porque a semelhança do filho perdido, nós desprezávamos a Deus, nós éramos inimigos de Deus. Nós nem levávamos em conta a santidade de Deus. Mas Ele foi até nós. Ele nos resgatou e Ele nos colocou um anel de filho no dedo. No dedo. Uma Túnica de respeito, de honra em nós. Nos tratou não de acordo com aquilo que merecíamos, mas de acordo com a sua bondade e com o seu amor. Jesus está fazendo isso com aqueles homens. Graciosamente, amorosamente, comendo, se alegrando com a pior estirpe dos seus dias. E agora nós temos a figura do irmão mais velho. Quem é o irmão mais velho mesmo? Os mestres da lei e os o texto revela o coração deles. Jesus, ao mencionar essa história, Jesus mostra o que havia no coração deles. Eles estavam observando Jesus ali comendo com publicanos e pecadores. E eles deveriam se alegrar com isso, porque eles estavam se arrependendo dos seus pecados. Mas o que aconteceu com eles? Enquanto isso, o filho mais velho estava no campo. Quando se aproximou da casa, ouviu a música e a dança, então chamou um dos servos e perguntou-lhes: O que estava acontecendo? E esse lhe respondeu: Seu irmão voltou, e seu pai matou o novilho gordo, porque o recebeu de volta ação e salva. E ele comemorou junto com o pai. O filho mais velho encheu-se de ira. E não quis entrar. Então o pai teve que insistir. Isso revela o coração daqueles religiosos ira, raiva. Por ver Jesus um judeu sentado comendo com publicanos e pecadores, quando na verdade eles deveriam se alegrar. Jesus está expondo aqui o que há no coração deles. Eu estou aqui alegremente com eles, enquanto vocês estão aí e com raiva, irados por isso. Mas também essa parábola revela o senso de autojustiça que os fariseus têm. Os fariseus, eles acreditavam que a salvação deles estava na força dos seus braços, que eles conseguiam, pela sua força, pela sua obediência à lei, alcançar mérito diante de Deus. E nessa parábola, Jesus trata disso também. Veja só, mas ele respondeu ao seu pai, esse é o filho mais velho: Olha, todos esses anos tenho trabalhado como escravo. Olha as palavras, olha o exagero. Eu tenho trabalhado como escravo ao teu serviço. Olha só, e nunca desobedeci as tuas ordens. Os fariseus acreditavam que eles obedeciam cabalmente a lei de Deus. E que por isso eles eram salvos. Por isso Jesus está retratando eles assim. Ó, pessoas que acreditam que a salvação está no fato do seu serviço prestado ou no fato da sua obediência à lei. Jesus está mostrando aqui nessa história que de fato não depende da, do serviço deles prestado aqui como escravo nesse exagero nem tampouco da obediência à lei. Então nós temos aqui os três personagens já decodificados. Nós temos o pai, nós temos o filho mais novo, nós temos o filho mais velho. O pai não cabe a vocês, porque o pai representa a pessoa de Jesus. E ninguém aqui é capaz de fazer o que ele fez e nem dá para fazer, porque compete a ele, a economia dele, fazer o que ele fez, não nossa. Mas no que diz respeito aos outros dois personagens, nós podemos facilmente se enquadrar em um dos dois. Aí, então, quem é você nessa parábola? Você se enquadra em qual aqui nessa parábola? Será que a parábola do filho mais jovem representa a sua vida? Será que você consegue olhar para o seu passado e lembrar que um dia você era um miserável pecador distante, inimigo de Deus e ele lá, como um bom pastor, foi atrás de você, varreu a casa, acendeu a candeia e te resgatou, encontrou a dracma perdida? Ou será que você é como aquele filho mais velho, apenas um religioso fariseu, um hipócrita, que acha que as suas ações, as suas atitudes servem para ajudar em alguma coisa? Vamos ver. Vamos nos av avaliar. Você reconhece que Deus te salvou gratuitamente, mesmo você não merecendo? Você reconhece? Você reconhece que a salvação depende exclusivamente da bondade dele, da misericórdia dEle, da vontade dele? Você reconhece que as suas obras não servem para te salvar? Você reconhece que Deus perdoou todos os seus pecados em Cristo? Mas todos mesmo? Ou será que tem um aí que você guarda ele aí que fala isso aqui, nem Jesus perdoa? Ou será que você é do tipo de pessoa que fala assim, nem eu mesmo me perdoo? Tem pessoas que dizem isso. Não, eu não me perdoo pelo que eu fiz. Saiba? Quando você faz isso, você está colocando uma justiça acima da justiça de Cristo, porque Cristo diz: "Eu sou capaz de perdoar" e você fala: "Eu não". Ou seja, a sua justiça é melhor que a dele? Você é melhor que ele? Você é mais santo do que ele? Você não consegue perdoar o pecado do teu próximo? Se não, isso significa que a sua justiça é maior que a dele. Então a gente coloca uma justiça um pouco mais elevada. Você reconhece que você se alegra por ter sido salvo? A alegria em você porque Deus te salvou? Ou ser inserido nesse corpo, ser inserido nessa comunidade, ser inserido no, no, no grupo dos santos, isso é um peso para você? Servir ao Senhor, cultuar ao Senhor, será que tudo isso é um peso para você? Ou é uma alegria que você faz alegremente porque você um dia foi salvo? Se todas as suas respostas forem sim, então você está, de fato, enquadrado com o um filho mais novo, que de fato cometeu erros e de fato cometeu pecados, falhou, mas que se arrependeu. E hoje reconhece que a sua salvação depende única e exclusivamente de Jesus. Mas vamos continuar aqui um pouquinho. Você não consegue se alegrar quando vê uma alma sendo salva por Jesus? Você tem dificuldade em se alegrar? Para você, tanto fez quanto faz? Quando você participa de um batismo, como nós fizemos na semana, nessa semana que passou, você se alegra? Você se alegrou com o nosso irmão Eduardo por ele estar passando por esse momento? Ou para você tanto fez, tanto faz? Você é do tipo que prefere questionar ao invés de fazer, como os fariseus? Tudo você questiona, mas não é capaz de fazer nada, não é capaz de pôr a mão na massa. Você é do tipo que encontra dificuldade quando pessoas novas chegam à comunidade? Quando chegam pessoas aqui para visitar? Você é do tipo que facilmente aceita essas pessoas, abraça essas pessoas, ou você tende a rejeitar essas pessoas? Não sei de onde vem, não sei quem são. Era assim que os fariseus agiam. Havia um grupinho seleto deles ali, dos fariseus e os doutores da lei. Qualquer um que passasse. Desse grupinho aqui, não entrasse nesse grupinho, era facilmente rejeitado, por isso eles estavam rejeitando aqueles que estavam comendo com Jesus. Não fazia parte desse grupo. Será que você é assim? Será que você tem dificuldade em aceitar que Deus vai trazer e está trazendo pessoas novas a essa comunidade? O seu desprezo por essas pessoas revela aquilo que está no seu coração. Você é do tipo que gosta de ser bajulado pelos homens e tudo aquilo que você faz é para ser visto e elogiado por eles? Como os fariseus? Você é desse tipo? Você só presta serviço a Deus se tiver pessoas te observando. E tudo o que você faz, você faz para atrair a atenção dessas pessoas. Será que você é assim? Ou você é do tipo que acredita que por fazer muito você merece um tratamento especial? Não, eu ajudo muito aqui. Eu faço bastante coisa aqui na igreja. Eu mereço ser tratado melhor. É. Eu mereço um tratamento especial. Se todas as suas respostas aqui forem positivas, parabéns, você está agindo como um fariseu. Porque é assim que age um fariseu. E o fariseu naquela história estava fazendo exatamente isso, acreditando que a salvação dependia de ser judeu, restringindo a salvação para outros, criticando Jesus pelo que ele estava fazendo, e eles mesmo não estavam fazendo nada. Jesus fala disso em Mateus capítulo acho que 27, uma coisa assim também, 22, se não me engano, dos fariseus, que colocam fardos, mas eles mesmo não são capazes de mover uma palha. Eles rejeitavam pessoas de outra sociedade, ou seja, de outra etnia. Será que nós não fazemos isso também em semelhança aos fariseus? Às vezes nós somos fariseus, essa é a verdade. Às vezes você vai agir como um fariseu. Mas é preciso você identificar isso o mais rápido possível e se arrepender. Porque agir como um fariseu por um longo período, isso vai trazer consequências terríveis às suas, à sua vida e à minha vida. Então nós precisamos nos avaliar constantemente para ver se nós de fato estamos nos enquadrando nessa categoria aqui de categoria elevada de fariseus. Isso pode acontecer com todos nós. Essa parábola, ela, ela reflete o quê? Eu não sei se você percebeu, mas essa parábola, ela reflete o Evangelho. Jesus está descrevendo nessa, nessa parábola o Evangelho, ou seja, que antes você era inimigo dele, como nós cantamos, agora com ele à mesa, aqueles homens estavam comendo com ele à mesa, se alegrando com ele. E essa é a história da nossa conversão, ou seja, é a história do Evangelho. E a história do Evangelho começa reconhecendo a nossa condição de pecadores diante de Deus. O Evangelho começa com uma péssima notícia, que você é pecador miserável, condenado ao inferno. Começa por aqui. E depois nós temos, então, contrapondo essa má notícia, a boa notícia, que Jesus Cristo é a solução para essa sua condição de pecador. E agora, no Evangelho, nós também descobrimos que Jesus ele não, é, não simplesmente é o meio. Mas a única solução, e é Ele que faz tudo o necessário para nos redimir. Ou seja, verter o Seu precioso sangue na cruz do Calvário. Essa é a sua história. Essa é a história do Evangelho. Então, ao terminar essa parábola, ao ler essa parábola, ao refletir sobre essa parábola, se o seu coração não se alegrar por aquilo que Ele fez por você, Sinto muito, você não entendeu a parábola. Ou talvez você não foi nem alcançado por ele. Porque esta é uma parábola que nos leva para ele de volta. Esta é uma parábola que nos atrai, é uma parábola que coloca diante de nós um espelho e nos faz enxergar, ou nós somos aquele jovem moço, o filho pródigo, ou nós somos aquele irmão mais velho, com o um coração rancoroso, com o um coração petrificado, com o um coração endurecido. Não há duas outras opções. Essas são as nossas opções. Aqueles que não são salvos em Cristo Jesus têm os seus corações petrificados, endurecidos e continuam vivendo segundo o curso natural da sua vida, da sua natureza. Mas aqueles que outrora estavam nessa condição já não estão mais. Não podem mais viver nessa condição. E aí é que nós precisamos checar a nossa vida, porque pode ser que nós não sejamos um fariseu e não e não tenhamos o nosso coração petrificado, mas hoje pode ser que estejamos caminhando nessa direção, é preciso sim se arrepender e retornar ao caminho do Pai. O que eu tenho a dizer aos irmãos é: se alegrem pela sua salvação. Essa alegria pela salvação, que Davi diz lá no Salmo 51, Senhor, torna a dar-me a alegria da salvação. Essa alegria da sua salvação é uma força motora que vai fazer com que você haja de forma diferente. Muitos cristãos, quando se convertem, é uma alegria, uma euforia, quer ajudar, quer servir, quer fazer tudo, quer evangelizar, quer abraçar o mundo, porque é contagiado por essa alegria, mas passa-se o tempo, aquela alegria simplesmente se esvai. E fazer parte de uma comunidade acaba sendo um peso ou algo religioso. Domingo após domingo eu tenho que ir lá, após feriado. Podia estar em casa descansando, porque eu vou trabalhar amanhã. Eu tenho que ir lá na igreja, senão o pastor vai me ligar. Acaba se tornando um peso, por quê? A alegria foi sufocada. Você lembra quando você se converteu? Aquela sua alegria, aquele seu desejo. Você queria que tivesse culto a semana inteira na comunidade para participar, porque havia em você a alegria da sua salvação. Talvez hoje você não tenha mais essa alegria. E isso explica o porquê você tem reagido assim com relação a fazer parte disso aqui, a cooperar com isso aqui, a ajudar isso aqui. Talvez a sua alegria foi sufocada por outros sentimentos. Mas o que eu quero fazer com essa parábola, o que eu quero despertar em você novamente, é que Jesus se alegrou. Por aqueles pecadores que se arrependeram. Você também tem que se alegrar, porque você, nessa história, era o publicano e o pecador. O seu Senhor se alegrou em te salvar, então se alegre em ser salvo por Ele. Que essa alegria permaneça no seu coração e que essa alegria motive você a servir ao Senhor melhor, a cuidar do seu irmão melhor, a prestar atenção naqueles que estão chegando aqui na comunidade. Com amor e carinho, porque é essa alegria que vai te motivar, a alegria da tua salvação. Agora, se você esquecer que você foi salvo, ou achar que você não precisa ser salvo, que você não é tão pecador assim, então do que você tem que se alegrar? Nada. Você fez por merecer, você fez porque você é bom, você não precisa de Jesus. Mas se você reconhece um miserável pecador que precisa de Cristo, como nós precisamos, como todo mundo precisa, então alegre-se, porque Ele te salvou quando você estava lá cuidando de porcos, querendo comer lavagem, comida de porcos, e ninguém te deu nada, mas Ele foi lá, te estendeu, tirou aquela roupa suja que você estava fedendo porco, te colocou com uma condição de filho e te vestiu com a melhor roupa e festejou a sua salvação, matando um novilho gordo. Então, eu acredito que você tem motivos para se alegrar. Se você genuinamente foi salvo por Cristo. Vamos nos colocar em pé. Deus, queremos agradecer porque o Senhor nos legou essa parábola linda, maravilhosa, que retrata a nossa condição, retrata aquilo que nós éramos Antes de te conhecer. Obrigado, Senhor, porque o Senhor não nos permitiu ficar naquela condição. O Senhor nos tirou, nos resgatou amorosamente. Pai, eu quero pedir ao Senhor que a alegria da tua salvação esteja presente nos nossos corações. Amanhã, Senhor, temos que trabalhar, temos que voltar à nossa rotina e. Certamente o desejo de murmurar, o desejo de reclamar do calor, de reclamar uh, de ter que trabalhar, isso certamente vai estar presente no nosso coração. Mas, Senhor, sufoque esse desejo pecaminoso, esse maldito desejo de murmurar. Sufoque, Senhor, com alegria de saber que o Senhor nos salvou. Que ainda que tenhamos que trabalhar naquela fábrica quente, Ainda assim, Senhor, nós o fazemos com alegria porque somos salvos em Cristo Jesus. E gratos ao Senhor porque o Senhor é que nos colocou naquele local. Pai, quero pedir, Senhor, que nos ajude, Senhor, a, a agir de acordo, Senhor, com esse desejo, essa alegria que o Senhor coloca no nosso coração de ser salvo. Nos ajude, Senhor, a lembrar de quem éramos e de quem somos hoje. E a lembrar que tudo isso só é possível porque o Senhor mesmo nos resgatou. O Senhor mesmo nos salvou. Senhor, nos ajude aqui como comunidade a se fortalecer cada vez mais em união. Nos ajude, Senhor, a estreitar a, nossas, a nossa comunhão. Pai, nos ajude, Senhor, a ter ah, uma atitude gentil, amorosa e sábia, Senhor, por, com aqueles que estão chegando diante de nós. Pai, eu te agradeço, Senhor, e alegremente te digo, Senhor, muito obrigado. Muito obrigado, Senhor, porque eu merecia continuar cuidando de porcos até morrer de fome. Eu merecia, Senhor, devido aos meus pecados, merecia, Senhor, a condenação eterna. Mas o Senhor, com a sua imensa bondade, alegremente me resgatou. Eu agradeço pela minha salvação. Agradeço pela salvação dos meus irmãos, Senhor. Muito obrigado, Jesus. Amém.